Esse aqui é mais um maravilhoso saxofone Selmer, Soprestium 80 Série 2, que eu revisei por completo. Esse saxofone aqui é do meu querido amigo Paulo Sérgio Linhares, saxofonista profissional, produtor lá de Belo Horizonte, para quem eu fiz uma revisão bem caprichada de 1996 esse instrumento. Como sai som desse saxofone? Já tive vários Selmer Superestion 80 Série 2. Três novos, mais quatro que eram usados. E esse aqui me chamou tanto a atenção pelo som, pelo timbre, que a minha vontade mesmo, Paulo, era não te mandar de volta, era mandar outro. Mas não dá pra fazer isso, né? Não dá pra fazer isso. Então, tá voltando pra Belo Horizonte esse saxofone aqui, no qual eu fiz uma revisão completíssima. Ele estava bastante oxidado, sujo, tinha algumas soldinhas para refazer. Além de trocar todas as sapatilhas, coloquei aí as originais da Selmer, um trabalho bem refinado. Também troquei todas as molas. E como o saxofone está na sua originalidade, também muito íntegro e conservado, não foi preciso trocar nenhum parafuso, nenhum eixo, tudo perfeito nesse instrumento. A troca das molas foi necessária porque elas estavam já bastante oxidadas. E as molas, quando elas enferrujam, com o tempo ela vai perdendo pressão e quebra. Quebra facilmente. Tanto que, ao desmontar, no processo de limpar, várias molas foram quebrando. Esse instrumento aqui me chamou muito a atenção pelo timbre e pela afinação. São duas coisas muito importantes num saxofone. E vocês vão observar como ele está super afinadinho. Olha só. Como eu disse anteriormente, eu fiz uma revisão completa muito caprichada, porque esse saxofone aqui de uso profissional e por tantos anos utilizado anteriormente e há cerca de 5 anos pelo meu amigo Paulo, ele acaba precisando não só desmontar, limpar e trocar as sapatilhas e calços, mas também é necessário fazer vários ajustes mecânicos para que a parte acústica funcione de acordo. São instrumentos que oferecem um resultado de alto nível, por isso é preciso fazer um trabalho concomitante ao instrumento. E nesse sentido, eu trabalho assim aproximadamente entre 80 e 100 horas em um saxofone como esse daqui. Para quem pensa que o Adriano está sempre revisando muito o Selmer. Sim, sempre revisando muito o Selmer. Mas eles dão um trabalho. Todos os Selmers sempre dão bastante trabalho. Porque eles são instrumentos que têm personalidade. Quando você pensa em outros saxofones de referência, de alto nível, como os Yamaha, os Yanagisawa, eles são bastante regulares. Muitas pessoas dizem assim, já toquei no Yamaha, o meu Yamaha tem um baita som, eles nunca viam igual. O Yanagisawa também, eles são muito, muito bons e muito regulares. É uma grande vantagem, porque essas duas marcas, elas são bastante lineares na qualidade. Agora, os Selmers sempre dá trabalho. A gente precisa investigar, conhecer o instrumento, mas é isso que para nós que somos aficionados pelo Selmer, eu confesso, vocês já sabem disso. É isso que me encanta nesses instrumentos. E são os que eu mais reviso. Também são os que mais dão trabalho, como já falei. Agora eu vou tocar um pouquinho com ele, para vocês verem aí como estava durante e como ele ficou. Espero que o meu amigo Paulo fique muito satisfeito. Viemos conversando já há um tempo. E olha só, ele me enviou um instrumento lá de Belo Horizonte. Saxofone do seu coração, que ele tem grande apreço, e não só por isso, também um instrumento de alto valor. Mas o valor mesmo, a coisa que mais importa é o som, é aquilo que a gente busca no instrumento, e quando a gente encontra, precisa cuidar dele, precisa preservá-lo. Por isso que eu coloco aí o meu melhor, um bom pedaço da minha vida, cada vez
que eu revise um instrumento, seja qual for, dos mais simples aos melhores, eu sempre coloco ali e sempre vai com uma fatia bem caprichada do coração. Thank you.
isso aí, saxofone alto, Selmer Super Action 80, série 2, de 1996. O modelo que está em linha desde 1986 e já passou de 400 mil unidades produzidas pela Selmer. É um instrumento que tem a maior longevidade em linha de produção e em quantidade. Por que será, hein? Por que será? Porque é muito bom. E esse daqui, depois revisado por completo, tem esse detalhe aqui, ó. Tá vendo? A pintura da logo, que é minha esposa, que é ilustradora, artista plástica, a Noelle Aquino, ela que restaura sempre. Eu tenho a tinta, o verniz original, na mesma cor, para preservar aí a originalidade. Paulo, parabéns pelo saxofone, obrigado pela confiança, pela espera. E tomara que agora ele te faça ainda mais feliz, porque eu sei que ele já te fazia feliz. Forte abraço. Por favor, assinem e acompanhem os meus trabalhos que eu posto aqui nos meus canais do YouTube, do Facebook e, em especial, no Instagram. Até a próxima. Thank you.